GameStop saga, será que acabou ou não acabou? Essa saga da GME com Wall Street Bets, você deve ter ficado sabendo aí, saiu em todo lugar. Até peguei um Uber esses dias e o cara sabia disso, que aconteceu, que foi a GME, que são as ações da GameStop. Wall Street Bets é um grupo do Reddit que investe em ações, ficou sabendo que o pessoal de Wall Street ia fazer um squeeze, um short em cima da GME e juntaram um caminhão de gente que começou a fazer long nas ações da GME. Então você vê esse gráfico aqui que é essa loucura, né? Saiu aqui as ações na faixa de 20 dólares para 348, né? Mais de 1000%. Em questão de horas. Isso aqui é um gráfico até nada demais para o mundo de cripto, mas para o mundo das bolsas isso aqui é uma loucura. E foi uma devassa que aconteceu, porque os fundos enormes de Wall Street estavam apostando contra a GME, basicamente iam matar ela no mercado, e foram liquidados em margin call com o long do pessoal do Wall Street Bets, que depois partiu para a AMC e depois partiu para a Doge, que fez a Robin Hood congelar o mercado de Doge no aplicativo por causa da loucura. Então teve essa loucura aí, né? 15 vezes, fez 1500% questão de horas, caiu, subiu de volta, aí despencou, aí todo mundo falou, morreu, a saga morreu, os trouxa aí, os Diamond Hands que ficaram segurando, acabou, era tudo um esquema de pump and dump, você se ferrou, e daí eles foram lá de volta e pum, de volta, de 46 para 26, e daí caiu, e agora tá dando uma reagidazinha. Muita gente acha que acabou, que não acabou, e tá rolando muitos rumores que a saga da GameStop não acabou. Inclusive tá acontecendo muitas coisas interessantes. E daí você pode estar pensando, pô Patrick, o que você tá falando de GameStop, você só fala de cripto? Então você vai ver o que está acontecendo. E sem falar que também é uma baita história, você sabe que isso aí vai virar filme, né? Se você acompanha um pouco. Porque é uma história daquelas que todo mundo quer saber. Olha só isso aqui. GameStop NFT. Você já sabe que NFT são Non-Fungible Tokens, ou tokens não fungíveis, que está sendo um dos grandes trends do mercado cripto este ano. E a GameStop lançou o site dela aqui, GameStop NFT. Isso é muito interessante. E se você for um curioso e ficar achando o que é esse pontinho branco aqui, um pixel branco, isso é muito engraçado, isso aqui é muito legal, isso aqui é muito legal que isso vai acontecer. Você entra no site da GameStop, e ela tá cheio de easter eggs, cheio de dicasinhas no site dela. Então você clica aqui, e o que acontece? Acontece que tem um jogo, Game Unknown, e tem várias dicas aqui em cima desse jogo. Eu não vou dizer tudo, se você quiser, e você souber isso, se você tiver descoberto que tem a ver esse jogo, põe aí no comentário, vai ser muito legal. Outra coisa que tem aqui no site, se a gente descer, aí aparece um Game Boy, Power to Players, Power to Creator, Power to the Collectors. Isso tem tudo a ver com o mundo descentralizado de criptos. E aqui a gente chega aqui e tem o quê? O que é isso aqui? Quem está familiarizado com cripto sabe que isso aqui é um endereço Ethereum 0x. Então vamos ver o que tem nesse endereço do Ethereum aqui no Etherscan. GameStop. Então a GameStop agora vai ter um token. O que eles podem estar querendo com um token? GameStop NFT. GameStop tem um token no Ethereum. E se a gente der uma olhada neste contrato do Ethereum, Game On Unknown, e se a gente procurar algo do tipo Launch, a A gente vai achar aqui na linha 936 Launching Date. E você vai ver esse número aqui. Não parece uma data. Que data que é isso aqui? Claro, Patrick, que isso não é uma data humana. É um timestamp, que é o como os blockchains registram o tempo. Então vamos procurar timestamp to human date. E vamos tentar descobrir se tem alguma informação nesta data. Epoch Converter, Next Timestamp Converter. Minha conexão não quer me ajudar. Vamos lá. Vamos pôr o nosso número aqui. 14 de julho de 2021. Então vai acontecer alguma coisa interessante no mundo da GameStop em 14 de julho de 2021. Há rumores que o Wall Street Bets, o grupo do Reddit que fez isso aqui, vai voltar aqui e provavelmente até 14 de julho fala-se aí que vão puxar a GME a $1.000 as ações. Ou seja, toda essa saga da GME, o contra short squeeze, o envolvimento da Wall Street Bets, o grupo, o pessoal de cripto, toda essa ascensão pode ter dado vida nova à GME. Então, se você quer arriscar alguma coisa, se você é desse universo, se você quer abrir sua posição de long, pode ser que 14 de julho, claro, abrir a sua posição antes de 14 de julho, mas os rumores são que em 14 de julho a GME vai fazer algum grande anúncio e, seguindo a famosa regra do mercado, compre no rumor, venda na notícia. Então, se você for abrir uma posição na GME e se você ainda tem uma posição na GME, o conselho é de que compre agora e venda na notícia, ou seja, dia 13 você deveria estar vendendo sua GME. É isso aí, fica com Deus, grande abraço, tchau, tchau.